Olá, eu sou Vivian Rodrigues e estes são os destaques da sessão plenária do CNMP. Divulgado o resultado da pesquisa sobre o perfil étnico-racial do Ministério Público Brasileiro. Campanha em defesa dos direitos das vítimas é lançada. CNMP e SEBRAE se unem para combater a violência contra a mulher. Mais de 580 iniciativas estão habilitadas a concorrerem ao prêmio CNMP. Proposta aperfeiçoa a segurança institucional do Ministério Público. Confira agora no Panorama 360. Os dados completos da pesquisa sobre o perfil étnico-racial do Ministério Público Brasileiro estão publicados no site do CNMP. Os números mostram, por exemplo, que, do total de membros que ingressaram nos últimos 5 anos na instituição, apenas 6,5% são mulheres negras e 13,2% são homens negros. A pesquisa é uma realização da Comissão de Defesa dos Direitos Fundamentais em parceria com o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. O presidente Augusto Aras lançou a campanha Direitos da Vítima, realizada pelo CNMP em parceria com a MPF e a Escola Superior do Ministério Público da União. O foco é sensibilizar a sociedade sobre a importância de se garantir os direitos das pessoas que sofreram algum tipo de crime ou violência. Na sessão, foi exibido um vídeo da campanha, que já está nas redes sociais do CNMP. O CNMP e o SEBRAE estão juntos no combate à violência contra a mulher. A Ouvidoria Nacional do Ministério Público e o SEBRAE firmaram um protocolo de intenções para promover ações de prevenção e de combate à violência contra a mulher. O foco é aumentar a divulgação e o acesso aos serviços especializados. 586 iniciativas do Ministério Público Brasileiro estão habilitadas a concorrer ao Prêmio CNMP. Agora começará a fase de julgamentos, quando as ações receberão notas. A cerimônia de premiação está prevista para o dia 29 de novembro. O conselheiro Ângelo Fabiano apresentou proposta de resolução que altera a política de segurança institucional e o Sistema Nacional de Segurança Institucional do Ministério Público. O texto atende à necessidade de melhor disciplinar a situação do membro ou servidor que se encontra sob medida protetiva e passa à inatividade. E esta foi a última sessão com a participação do conselheiro Otávio Luiz Rodrigues Júnior, que encerra seu mandato no dia 15 de julho. O conselheiro apresentou um relatório de atividades do último biênio no cargo. Obrigada por seguir comigo até aqui. Não deixe de conferir o trabalho do CNMP pelo portal, Twitter e Instagram. Até a próxima!